dizer, vai começar agora. O Sporting na Champions, onde é que se vê? Onde é que se vê? Onde é que vemos o Benfica na Champions? As equipas portuguesas na Champions dão onde? O Porto na Liga Europa, onde é que se vê? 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 Na Sport TV. Na Sport TV. Na Sport TV. Na Sport TV. Esta é a época. Todos os jogos do Sporting e Benfica na Liga dos Campeões e do Futebol Clube do Porto na Liga Europa dão só na Sport TV. Adere já na tua box. E ainda tens outros jogos grandes e os resumos de tudo. Onde é que se vê? Na Sport TV.